Fala pessoal, Jorge do Portão Informas. Tô aqui com uma novidade pra vocês que vai mudar o jogo aí pra quem tem 5.56, pra quem tem fuzil como por exemplo T4. O que que acontece? Um dos maiores problemas pra quem tem o 5.56, um fuzil qualquer no estilo do T4, um M4, é a questão do valor das munições. O que que acontece? Se a gente vai num clube ou algum lugar com um instrutor pra atirar, normalmente vai estar ali na casa dos 20, se você compra direto da CBC na casa dos 10, e se você faz a recarga na casa dos 3. Mesmo assim, é um valor significativo pra gente poder treinar, porque o que que acontece? Um carregador desse aqui, que tem 30 munições, vai lá, vamos dizer que pagando 10, vai ser R$300 por carregador. Um drill aí de fuzil vai na casa dos 60, 90 disparos, então é realmente complicado. Mas está surgindo um diferencial aí no mercado, que é isso aqui, ó. Isso aqui é um conversor de calibre de 5.56 para 22. O pessoal da Mundo Mira que está trazendo. Eu não posso botar link quando é esse tipo de equipamento aqui no YouTube, porque o YouTube não deixa. Mas eles estão trazendo e vão lançar agora. No momento que você está vendo esse vídeo, já tem lá no site deles. Pode ir lá dar uma olhada. Além disso, eles vão fazer uma lista de esperas. Por quê? Porque tem poucas unidades chegando. Então, se você tem interesse, vai lá dar uma olhadinha. Lembrando que a gente tem um cupom de desconto com eles, chamado INFORMAS10. Eu não posso botar na descrição do vídeo, eu não posso botar na tela, justamente por causa das regras do YouTube. Mas se tentar lá, INFORMAS10, ou se me mandar um recado lá no Instagram, informas.com.br, o Instagram é informas.com.br, ou lá no próprio site do Informas, a gente vai ter um artigo completo. No momento desse vídeo, já tem lá publicado sobre o conversor de calibre, como ele funciona, tá? Vou mostrar para vocês. Aqui tá o meu T4, tá? O 02, com munição 5.56, para vocês verem que ele tá funcionando perfeito, tá? Ó, perfeitinho, ele tá funcionando. Beleza, pessoal, como vocês viram, funcionando 5.56. Agora vamos mudar para 22LR. O que que acontece? Primeira coisa, a gente abre o armamento, retira o ferrolho, né? O grupo transportador de ferrolho e o ferrolho, para quem nunca viu, e insere este aqui, que é o grupo transportador de ferrolho novo do 22LR. Detalhe importante, quando você inserir, ele tem que estar fechado. Como assim, Jorge? Como assim fechado? Porque vocês vão ver que ele trabalha aqui, ó. Ele trabalha essa parte de trás. Se você colocar ele e ele ficar aberto, ele não vai funcionar, tá? Então você pega, coloca aqui no lugar do grupo transportador de ferrolho. Ele vai fechar bem certinho aqui no final. Você engata até o final e fecha. Tá vendo que ele tá fechado aqui? Ele tem que permanecer fechado, tá? Você pega o carregador, é os carregadores que vem 3 carregadores desse junto com o kit de conversão, tá? Você insere o carregador aqui, ele tá com 20 munições, se eu não me engano. Tem capacidade de 25. Você vai manobrar o ferrolho, ele vai fechar e ele tá pronto para disparar 22LR. Bem melhor, porque principalmente pelo custo, fica muito, muito, muito mais em conta da gente conseguir treinar. Basicamente o manuseio da arma fica todo igual, você consegue fazer manobra de ferrolho, você consegue treinar basicamente tudo, recarga, parte de mira, tudo mais com ele, e não vai ter nenhum problema aí com o funcionamento. Só que tem um detalhe muito importante: se você for utilizar o conversor, sempre que você utilizar o conversor, dei os tiros com 22LR, você precisa limpar o cano da arma antes de fazer os próximos disparos com 5.56. Por quê? O 22 deixa bastante resíduo nas partes funcionais, principalmente no cano do T4 ou de qualquer outro AR-15, tá? Então, para evitar um problema de uma explosão ou de uma pane mais severa no fuzil, se você for atirar de novo com 5.56, passe uma escova, pode ser a escova de algodão ou a escova de plástico mesmo, com um pouquinho de solvente, simplesmente para tirar aqueles resíduos do cano, tirar aqueles resíduos da câmara de disparo e poder utilizar com segurança o seu armamento no 5.56 depois.